aí, galera do canal Não Fique Pequeno. Acelerando a máquina de vídeo aqui do canal, galera, vou aproveitar para soltar mais um vídeo para vocês, que eu aposto que é a dúvida de muita gente. Eu não sei quantos de vocês já ouviram falar no termo origem e inserção, mas saibam vocês que esse tipo de característica pode determinar quem vai ser campeão num palco de fisiculturismo e quem não vai ser. Por quê? Não basta você ter uma genética boa para ganho de músculo, tá? Para ter cortes profundos, para ter uma boa qualidade muscular, se você não tem um desenho anatômico bonito. E é exatamente isso que eu estou mostrando aqui para vocês. Na foto esquerda é o braço de um aluno da academia que eu trabalho, tá? Na foto direita, como vocês podem perceber, pela minha ginecomastia, sou eu, tá? Ambos contraindo o tríceps. Reparem uma coisa, galera. A origem e inserção muscular é algo totalmente determinante no que tange ao aspecto anatômico da musculatura. O que eu quero dizer com isso? Esse garoto da foto, ele tem 38 centímetros de braço. E eu tenho 42. Tudo bem que aí eu estou contraindo o braço esquerdo, meu braço esquerdo está com 41, tá? Mas é uma diferença aí de 3 centímetros. E se vocês repararem, a musculatura dele parece ser muito mais densa e volumosa que a minha. Dois motivos por que isso acontece. Primeiro, o alongamento da musculatura. Reparem que no final do cotovelo, no acrômio, que é esse osso do cotovelo que a gente tem aqui embaixo, a minha musculatura termina num ponto e da onde ela termina até onde chega no acrômio tem uma grande quantidade de volume, ou melhor dizendo, tem um grande espaço ali de matéria de comprimento. Por que isso? A minha musculatura é encurtada, tá? Além do meu braço ser alongado, a minha musculatura do tríceps é encurtada. Pessoas que têm a musculatura mais encurtada, às vezes por predisposição genética, como por exemplo o tamanho do úmero, tem uma maior facilidade de acumular volume e densidade. Por quê? Porque se você pegar uma bexiga, por exemplo, e esticá-la, ela vai ficar mais fina. Se você encurtá-la, ela vai ficar maior. Isso eu estou falando de uma bexiga cheia, tá? Em termos assim, bem grosseiros. Então, quando você analisa a musculatura de uma pessoa, você tem que ver a origem e inserção. A inserção da cabeça longa do tríceps desse garoto é logo próximo ao cotovelo. A minha já tem um espaço muito grande entre onde ela termina e na hora que chega no cotovelo. Isso é pré-determinado geneticamente, não tem como mudar. Por mais que eu fique com uma cabeça longa do tríceps gigantesca, eu sempre vou ter esse espaço ali. E isso, na hora de você fazer algumas poses, pode deixar a musculatura não tão bonita quanto de um rapaz ou de um atleta que tem a musculatura encurtada e a sua inserção seja bem logo ali próximo do acrômio. Galera, às vezes você vê uma pessoa por vídeo e foto e diz: pô, esse cara parece ser enorme, não é possível que ele é natural. Pare bem para analisar aquilo que vocês estão querendo dizer com isso. É como eu citei a respeito do vídeo que eu fiz do Caio, e o próprio Caio Botura concordou comigo. Pessoas que têm uma característica de estrutura óssea mais encurtada vão aparentar sempre mais volume, tendo as mesmas medidas que uma pessoa que tem uma característica de estrutura óssea alongada. Aonde a gente pode perceber isso? Na cintura escapular, tá? Na própria cintura do quadril e também nos membros, seja perna ou braços. É o que eu falei, um braço onde o úmero é bem alongado, bem comprido, provavelmente a musculatura vai ser alongada também e essa pessoa não vai aparentar tanta densidade muscular. E densidade muscular em vídeo e foto aparenta mais volume. Lógico que se você botar uma pessoa próxima uma da outra e fazer uma comparação, você vai ver que aquela pessoa tem mais estrutura, mais volumosa. Só que não quer dizer que ela tenha o corpo mais bonito, tá bom? É a mesma coisa que a gente pode reparar na foto.
O rapaz ele tem o braço bem menor que o meu, só que a estrutura muscular dele óssea permite com que ele aparente uma estética muito mais agradável aos olhos de quem vê, por exemplo, no campeonato de fisiculturismo quando se trata de juiz. Galera, vídeo rápido, só para explicar esse lance de origem e inserção muscular, tá bom? Eu não entrei a fundo no que é origem e no que é inserção, mas resumindo para vocês, a origem da cabeça longa do tríceps se dá ali na escápula, tá bom? Por isso que ela faz flexão de ombros também. E a inserção dela é logo ali próximo ao osso do cotovelo. Porém, algumas pessoas têm inserção mais curta e outras mais alongada. E com certeza isso vai ter a ver com o tamanho do tendão. E também o tamanho do tendão vai ter a ver com o tamanho do úmero, que é o osso do braço. Então espero que isso fique bem claro na cabeça de vocês antes de julgar uma pessoa por fotos. O rapaz fez um comentário no meu vídeo há pouco, dizendo que achava que eu, tipo assim, que ele viu que eu tinha 118 centímetros de tórax e aparentava, e eu confesso para vocês que aparenta ser menor. O problema é, a minha cintura escapular é muito alongada, a minha caixa torácica, ela é larga, então fica difícil de preencher isso com massa muscular, tá bom? Então, está aí para vocês uma explicação para que vocês não façam pré-julgamento de maneira errada quando ver uma pessoa em vídeo e foto. Às vezes essa pessoa aparenta ter um volume menor, só que pessoalmente ela é maior. Só que ela não aparenta tanta densidade. Isso faz com que em fotos e vídeos ela pareça menor. Então, peço a vocês que curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal. Quem tiver interesse em consultoria, o e-mail está na descrição do vídeo. Endereço da loja de suplementos, Anabolic Suplementos, que me patrocina, com o meu cupom de desconto também, está tudo na descrição do vídeo. O telefone do Rei dos Charmes está na descrição do vídeo e o contato da Taurus Pharma também está na descrição do vídeo. Muito obrigado, até o próximo vídeo e 3, 4, pau no gato.